Vamos arrumar principalmente a madeira que Thalita trouxe. Temos que fazer a fogueira. Sozinha, essa aqui, Thalita trouxe sozinha. Ninguém ajudou ela. Vamos tocar fogo, ele aqui merece pro inferno, mas não é só a obra dele que ele fez. Eita, Mete alto nele. trouxeram madureiro, meu velho. Presente. Manga a primeira festa todo dia. Estamos apresentando aqui, galera, a fogueira que está sendo pronta e a qualquer momento, você que está assistindo agora, você presenciou esse momento da fogueira e veja o make-off da fogueira, como ela foi trazida por todo esse pessoal, a galera que trouxe, carregou peso, né, gente? Isso aí, valeu. Agora, peraí, parou. Valeu. Agora vocês vão filmar inetamente o motinho no gordinho. Gordinho da fogueira. Olha só, Gordinho da fogueira. 1, 2, 3 e... Nossa! Sai! Evacua! Esse é Evacua!